Hã? É o... Não, mano, é outro vídeo, mano, que eu vou fazer com o moleque aqui. Hã? É, mano, dia seguinte. Bom, salve, salve, família! Rafael LP começando mais um vídeo pesadão pra vocês, seus loucos. Bom, e no vídeo de hoje, mano, ó, que risada aí, mano. No vídeo de hoje, rapaziada, é um vídeo aí que nunca trouxe no canal, tá ligado? E é um vídeo com esse menor aqui, mano. Não, encosta aqui, mano. Não, encosta aqui. Vai, encosta aqui. Dá um salve aí, mano. Salve. Quantos anos você tem? 11. 11 anos. Aí, rapaziada, 11 anos, moleque. Será que ele deixava essa biquinha aqui, rapa? Então, nós vai estar vendo, hein, família? Nós vai estar desafiando esse moleque a fazer uns par de grau, hein, mano? Então, família, ó, um lugarzinho que nós tá aqui é o lugar anterior do vídeo, mano. Lugar anterior do vídeo. Do vídeo anterior. Na verdade, é o lugar do vídeo anterior, família. Ó, ruim, é mó chave, mano. Pega a visão. Bom, família, essa vila aqui, mano, é uma vila perto de casa, tá ligado? E nós viemos aqui, mano, só pra deixar aqui, deixar lá nos graus, mano. Tá ligado? Então, molequinho, você tem 11 anos, mano. Eu quero ver você deixar essa biquinha, parça. Vai, mano, dá o primeiro grau seu aí, vamos ver. Você não sabe empinar, mano? Não, faz tempo que não. Não, mas demorou. Vai, vamos ver. Ó, ó, já começou. Ô, mas sai da frente aí, viado. Ó, não quero treta não, hein, mano. Tenho medo, mano. Ó. Nossa, moleque chato. Caralho! Vai, mano. Desce, ó, começa naquele poste lá. Não, vai lá. Não, eu vou desafiar você, mano. Começa, ó. Vem de lá, começa nesse poste e vem pelo menos até nós aqui empinando, mano. Mano. Moleque tem 11 anos, mano. Moleque tem 11 anos e ele tá deschavando aquela baiquinha, parça. Sem maldade. O que, que ele falou? Grau de cavalo. Grau de cavalo. Olha, é um desafio, hein, mano. Começa do poste e vem até nós, pelo menos. Vamos ver. Menor do grau, mano. Sai daí, viado. Deixa eu dar um grau aí. Cuidado no cavalo, hein. Vamos ver. Ó, mexe! Finalizou com 360, mano. Espera o cavalo passar, mano. Olha a minha cara de quem não tá gostando nada. É merda, meu irmão. Vamos dar um grau de cavalo, mano. Manda um grau de cavalo. E aí, mano? Qual o grau que você sabe mais com essa biquinha aí, mano? Vamos ver. Cruza as pernas aí. Você sabe cruzar as pernas? Vai ser. Então vamos ver então. Vai lá. Cai, mãe. Não, você cai, mãe. Não, suave. Mas se você sabe. Você sabe, mano. Você sabe, mano. Moleque de 11 anos já tá bom, de bom tamanho já, mano. E aí, mano, eu vou entrevistar esse cara também, mano. Ei, você tem quantos anos, moleque? Eu. 12. 12? Ah, você é mais velho que ele, mano. Então você não merece aparecer no vídeo. Caramba. É zoeira, parceiro. Vai lá. Moleque é monstro, mano. Esse daí é foda, tem futuro, hein, mano. O moleque aqui que ele desceu essa rua inteira. Desceu essa rua inteira? Esse moleque aí? Moleque de 10 anos. Tá foda? O freio. O freio? Deixa eu ver. Tá muito no toque. Então só que ele volta muito. Olha só o freio do moleque, tá no toque, família. Pega a visão. Mas e se abaixar um pouco aqui, mano? Ih, mas não abaixa. Tá duro, tá, mulher? Quer regular? Mas você dá um toque assim e para? Você aperta e já, ela já volta, não? Não, mano, tipo, se dá dois toques e ela volta. Ô, louco. Isso que tá ruim. Mas vamos lá ver, vamos ver como é que tá. Você vai tentar cruzar as pernas? Ô, mano, vou desafiar esse cara a ralar aquele bagulho lá, será que ele rala, mano? Olha o outro, mano. Oh, as molecadinhas tá foda, mano. Ô, louco, ó. Você ganha dele, né? Você é melhor. Aqui. Você é melhor.
Aí, Mani. Você é melhor. Você é melhor dando grau na subida ou na descida? Os dois. Os dois? E aí, mano? Não, mas primeiro eu vou concluir o desafio dele, mano. Você consegue levar o grau desse poste até o outro lá? Acho que sim. Mas na subida? Ah, não sei, mano. Não consigo. Na descida? Sei lá, tenta. Vai lá, tenta lá. Vamos ver, vamos ver. Depois eu vou lá de baixo, então. Pode ir pá, mano. Pode ir pá. Aqui, ó. Molecão de 11 anos. Não, toca aí, mano. Toca aí. 11, fala certo, ó, caralho. Molecão de... Não. O quê? 11 anos, fala certo, Adu, mano. Ah, é verdade, ele tem 12, né, mano? É verdade, família, eu errei. Esse moleque tem 12 anos, mano. E ele falou que... Você sobe essa rua inteira? Essa rua inteira no grau? Ah, nem fudendo, depois eu... Não, depois você... Depois eu quero ver você, parça. Depois eu quero ver você. Primeiro é esse aqui, ó. Primeiro é um problema do meu ato. Por quê? Porque ele não roda ali. Ele não roda? Não tá rodando ali. Mas, deixa eu ver. Roda, pra você ver, ele para. Nossa. Ele não tá rodando livre. Por isso que eu não consegui levar. Mas vamos ver na subida, vamos lá. Naquele, ó, desafio ser daquele poste até essa bike, pelo menos, na subida, mano. Pra facilitar pra você. Não, eu passei da bike. Vamos ver. Você passou da bike? Não, então eu quero ver agora, parça. Não, nossa, esses molequinhos aqui tem futuro no grau, parça. Até eu nem tô acreditando, mano. 11 anos, apesar que eu com... Eu com 12. É, com 11 anos eu comecei. Com 11 anos eu comecei a dar grau, mano. E aí, carro? Você não vai sair da frente, mano? Vai, molecão, vamos ver. Aí, família, vamos ver. Ó, oh, mexe. Da hora, mano. Mas na descida você leva mais? Vamos ver. Aqui, vamos. Não acabou o desafio ainda, não, hein, viado? Ó. Oh. Oh. Vai perder as cartas. Desafio você encostar. Você sabe ralar a mão? Não. Não? Ô, também tá querendo demais, tá vendo, caralho? Consegue tirar. Hein? Consegue tirar? Demorou. Vai esse grau então. Hã? Hein? Deixa eu ver. Ô, louco, mano. Como você dá uma dessa, mano? Ô, louco. Vai lá, vamos ver. Mas você leva bastante? Depende da velocidade. Aí, família. Falando que... Nossa, é risada, mano. O molecão de desossa no grau, mano. Falando que arrasta, vai no grau, mano. Sem uma mão e arrasta o pé no chão ainda, hein, mano. Isso daí eu já tô desconfiando, hein. É outro gringo. Hã? É, mano. Daqui a pouco é outro gringo, mano. Vai, mano. Para de atrapalhar, mano. É um moleque, mano. Vai. Vamos ver. Ó, não, vai, aê. Não, mais uma chance, vai. Não, dá nada. Tá muito ruim esse freio. Mas você não consegue, né, tipo assim. O freio tá. Ah, vai no grau assim e tira um pé assim no chão, assim, ó. Mas esse carro atrapalhador. Mas. Atrapalhador tá o centro, caralho. Não vai tudo. Nossa, sabe. Ó, desafio, ó, mas você sabe, tipo assim. Você sabe, aqui. Eu já fiz você pelo menos dar uma arrastadinha aqui nessa. Não, para... não, é, não que você consegue. Só uma arrastadinha. De... Passa? Ali, ó. Mas só uma. Ali, ó, tem uma chave ali, ó. Deixa pôr os pés no chão. Mas vamos ver se ele arrasta pelo menos só um pouquinho. Vai, ó. Aí, ó, tá indo. Aí, ó. Ó. Mexe. Vamos matar da bike pra mim logo. Peraí. Lembrando que esse aqui tem 11 e o outro aqui. Ó. Vai, caralho! Tirou uma mão, mas foi lá no mato lá, mano. Não é nada. O que mais que você sabe? Sabe fazer? Tirei. Ó, aí sim, hein, mano. Que mais? Eu nem consigo gravar direito, mano. Vai, que você consegue fazer mais, mano? Tenta ralar o paralama. Consegue cair, mano? Cair é fácil. É brincadeira, mano. Hã? Se Hã? Você tá trincado. Não,
Vai, mas dá uma arrastadinha pra nós ver. Só uma. De levinho, de levinho. Não consigo. Não é ruim, hein? Mas você falou que conseguia, né? Não, mas tipo, mas eu caí de rabinho. Você caiu de. Ica. Ô, louco, mano. Não fala isso. Não, machuca? Machuca? É mesmo? Não, mas não tem pedra aqui, não, mano. Agora caí de cu no chão. Você caiu de cu no chão, mano? Vai. Vê se você pega no chão. Hã? O que? Você tá falando aí? É, mano, rala. Vamos ver se consegue. Você tenta, pelo menos? Tenta, tenta, tenta. Tenta. Descida, mas tipo assim, o dia que você ralou, mas aqui, o dia que... Faz nada, galera. Mas o dia que você ralou, a primeira vez que você ralou, você caiu? Ou você voltou? Quando eu tava com o outro paralama que não era original, né? Eu peguei, puxei, ralou, ela parou um pouco de pé e caiu de novo. Vai, mas o que você consegue mais, mano? Eu consigo levar um pouco, tipo, se não ajustar o freio. Ela assim, parada assim, como assim, parada? Tipo, você puxa assim e pega. Vamos ver então. Às vezes eu consigo, às vezes não. Mas vamos ver o que você consegue, vamos ver. Sim. Não, mano, mas você com 11 anos, ó, só dando, puxando ela já tá de bom tamanho já. Louco? Eu com 11 anos não conseguia nada, parça. Eu com 11 anos tava no velotrol ainda, rapaz. Ô, Matheus, vem aqui. Ó. Vai, mas. Vamos ver. Vai. Tá, pra atrapalhar o outro. Vai, continua. Caralho, mano. Mas deu. Nossa. Ô, louco, mano. Você tá doido? Os caras queriam matar nós, mano. O cara é doente, mano. Ô, levou bem até agora, hein? Levou bem, hein? Mas aí, ó, você empina mais que ele? Não, né? É, empina mais. Porque agora eu não me... Vai, agora é você, mano. Bike. Não, é... Hã? A bike dele. Hã? A bike sua. Com a minha bike, você vai consegue com a minha? Vai. Ou com a de qual que você consegue mais? Ó, eu e ele... Com a branca? Com a branca? Você consegue com a branca? Eu e ele assim. Ele leva mais que eu na subida por causa do meu lado e eu levo mais que ele na descida. Então leva bastante na descida, mas bastante mesmo. Mesmo, ah, mesmo. Não. Hã? Pergunta pra ele todo dia, toda hora. Eu tava na rua inteira. Toda hora, né? É. Então, família, ó, ele falou que leva essa rua inteira, mano. Mano, essa rua inteira. Moleque de quantos anos? Ó, tem 12 anos, família. 12 anos, mano. E o cara falou que ele leva essa rua inteira. Então vamos tirar a prova, então? Vamos ver, então. Vai, começa. Caralho. Eita porra! Eita porra! Caralho! Ah, faltou pouco, hein? Faltou pouco, hein? Não, mas valeu, valeu, valeu! Ei! Não, agora vai ser os jurados, mano! Ei! Vocês que estavam vendo. Ô, louco! Vocês que estavam vendo aí, mano! Será que vira passar ele, mano? Quanto de nota você dá pra ele, mano? Nota? Não, tipo assim, ele nota? Falou que ia. Vem aqui pro de lá de baixo até aqui, mano. Ele veio até aqui, ele veio de lá de baixo. É, só que ele falou que ia completar essa esquina inteira aqui, mano. Só que ele puxou de lá de baixo e parou naquele poste. Será que vira? Ó, se você puxar daquele, não, mas... daquele poste lá embaixo lá, ó. Segundo poste, é, lá embaixo. Esquina. Até na esquina, mano. Aí eu vou falar que você é um fodão. Não, mas então, ele puxou de lá, é, do começo da esquina, só que até isso que ele posta ali. Pô, é mesmo? Que nota você dá pra ele? Ah, um 10, mano. Não, um 10? 10? 10? A idade do cara, do moleque? Não, o moleque tem 11 anos, 12 anos, mano. Não, mano. Mas dou 10 também, vai. 10? 10, mano. Todo mundo 10, mano? Todo mundo 10. Nossa, demorou, mano. Todo mundo 10, mano. Você ganhou 10, parça. Não, não, bate aqui, parça. Você é foda, mano. Demais, mano. Bom, mas aí, família, como vocês viram aí, esses dois moleques, mano. Aquele lá e o outro lá. O outro lá cansou, mano. Olha lá. Cansei, não. Tô esperando você. Você tá gravando o outro lá? Tô gravando. Até agora tava gravando você, mano. Agora vai terminar ele. Olha lá, olha lá. Então vamos, então. Você quer? Olha lá, o cara subindo lá.
Você quer? Você quer que eu grave o seu ou não? Quer que eu grave o seu ou não? Depois, vai logo. Depois? Não, depois não tem, eu vou terminar o vídeo agora, mano. Olha lá ele subindo, olha, tá quase puxou do lado do carro, ó. Puxou do lado do carro? Ó, o carro tá lá. É largo! Ó, o que ficou de pequeno? O que, menino? Aconteceu, mano. Nossa, aí família, como vocês viram aí, mano, esses dois moleques, deixavam demais nas bikes. Nota 10 pros caras, mano. Mano, sem maldade, nota 10, mano. É demais. Mas é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like pesadão no vídeo. Mano, compartilha com geral, mano. Que esses moleque vai explodir, mano. Demorou? É, mano. Não, não. Tem que se inscrever. Não, tem que se inscrever no canal, família. Quem é novo aí e ainda não é inscrito, mano, se inscreva, mano. Pode pá? Dá dislike. E é isso, família. Tamo junto. É nóis. Olha lá, tá quase, tá quase. Nossa. Chama, família. Tamo junto. Yeah.